Amigos, que esse final de ano seja o melhor de suas vidas. Aproveite ao máximo cada momento em família. Vamos rezar a oração da prosperidade financeira. Curta, compartilhe e se inscreva no canal da Fé e ative o sininho das notificações para não perder novas orações inéditas. Ó Deus, Criador deste imenso universo, estou aqui para te invocar em favor da minha vida financeira, que do alto da minha cabeça até a planta dos meus pés, que eu seja envolvido por uma corrente de riqueza. Derrame sobre mim o dom da riqueza, para que eu veja a tua glória e proclame a tua existência por onde eu passar. Obrigado pela atenção de vocês. Deus esteja sempre com cada um de vocês. Amém.